Olá, eu sou Fabrício Venâncio e esta é mais uma reprogramação mental repleta de afirmações positivas para te ajudar a atrair dinheiro e prosperidade para a sua vida. O universo é muito abundante. A falta está apenas na mente das pessoas e, por meio dessa reprogramação, você pode desbloquear as barreiras que o impedem de prosperar financeiramente. Agora lembre-se, essa ferramenta não é uma forma mágica, sendo assim, entre em ação quando vierem ideias e planos que possam te levar ao resultado esperado. Esta reprogramação mental, com certeza, irá te ajudar de verdade. Agora, se você deseja uma solução completa, que irá reprogramar sua mente de forma simples, rápida e praticamente automática, conheça o nosso método clicando no link da descrição do vídeo. Agora, vamos começar. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7, 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2, 0. Existem provisões ilimitadas, e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 8. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico em existem provisões ilimitadas e elas vêm até 7, mim. Eu domino minha 4, mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5, o dinheiro é uma energia 2, maravilhosa 2, e divina. Amor, alegria, eu amo 7, ter dinheiro 4, através de mim. 1, eu nasci para 8, ser feliz todas e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. 5, eu tenho 2, muita facilidade 7, em administrar meu dinheiro. 7, por isso, meus 4, pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar 8, financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro 2, são sempre 2, grandiosos. 0, eu amo ter dinheiro. 7, existem provisões 4, ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar 8, financeiramente. Eu me abro para a prosperidade 5, ilimitada que existe 2, em toda a parte. 0, do dinheiro. 7, eu pago minhas contas 8, com 8, amor e alegria. De abundância flui livremente 8, através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, estão 2, atendidas. Eu simplesmente 0, agradeço e fico em existem provisões 7, ilimitadas 4, e elas vêm 4, até mim. Eu domino 5, minha mente. Por isso, meus pensamentos 8, são somente de abundância, minha prosperidade e gratidão que existe 5, em toda parte. 2, o dinheiro 0, é uma energia maravilhosa 4, e divina. 7, alegria, eu 4, amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5, eu simplesmente 2, agradeço. 0, eu tenho muita facilidade em administrar 7, meu dinheiro. 4, por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, o dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu 7, ter dinheiro. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 5, eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a mostrar o meu dinheiro. 7. 4, eu pago minhas contas 5, com amor e alegria. De abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos 5, com relação ao dinheiro. Todas 2, as minhas 7, necessidades 0, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço 7, e fico em existem 4, provisões 4, ilimitadas 1, e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. 8, por isso, meus pensamentos são somente de abundância, minha prosperidade e gratidão que existe 2, em toda a parte. 0. O dinheiro é uma energia 7, maravilhosa 8, e divina. 8, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente 8, através de mim. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 2, 0, simplesmente 0, agradeço. E fico eu tenho 7, muita facilidade 4, em administrar 4, meu eu dinheiro. Domino minha mente. Por
isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, 2, o dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. E o 4, ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 5, 2, eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 4, 1. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 5, 2, com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 7, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, sim, minha prosperidade limitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Sete. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Oito. Por isso, meus pensamentos são somente. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2, 0. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 2, 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em 7, 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2, 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7, 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Zero. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente.
por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 5. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 4. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em existem provisões ilimitadas. 2. Elas vêm até mim. 0. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 0. Por isso, meus pensamentos são somente de sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. 2. 0. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. 2. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7. Através de 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo 0 ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2. 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades são atendidas. Eu simplesmente agradeço. 0. E fico. Existem provisões ilimitadas. 7. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a prosperar o meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 0. Eu simplesmente agradeço. E fico em 7. Provisões ilimitadas. 4. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Me há prosperidade ilimitada que existe 5. Em toda a parte. 2. O 0. Dinheiro é uma energia maravilhosa 7. E divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 2. Eu simplesmente agradeço. 0. Eu tenho muita facilidade 7. Em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso,
isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Amo. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 5. Pensamentos com relação a dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. E alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Zero. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Zero. Dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar sinceramente. 2. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 4. Dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 2. Pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico em Existem paz. Provisões ilimitadas. Oito. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 0. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente. 5. 2. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 7. Com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. 5. Eu domino a minha mente. 2. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. 7. Gratidão. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente. 2. Através de 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar. Para ser atendidas. Eu simplesmente agradeço
Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Cinco, por isso, meus pensamentos dois, são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Sete, quatro. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Cinco, existem provisões ilimitadas dois, e elas vêm até mim feliz, de infinitas prosperar. Sete, quatro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Zero, abundância zero, flui livremente através sete, de mim. Quatro. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas cinco, e elas vêm até dois, mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente sete, de abundância, me abro, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. Oito. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Sim, alegria. Eu amo dois, ter dinheiro livremente através de mim. Sete, nasci para ser feliz quatro, e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente oito, agradeço. E fico. Eu tenho muita facilidade em administrar cinco, o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Dois. Por isso, meus zero, pensamentos são somente. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo sim ter dinheiro. Dois. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Cinco. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Prosperar. Abundância sete, flui livremente quatro, através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço cinco, e fico. Existem provisões dois, ilimitadas zero, e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por sete, isso, meus pensamentos são quatro, somente de abundância e prosperidade e gratidão que existe oito, em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa cinco, e divina. Dois, alegria, eu zero, amo abundância, ter dinheiro livremente. Sete, quatro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico. Eu tenho muita cinco, facilidade em administrar dois, meu dinheiro. Zero. Por isso, meus pensamentos são sete, de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Oito. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre cinco, grandiosos. Eu amo dois, ter dinheiro. Zero. Existem provisões ilimitadas sete, e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Oito. Eu me abro para a prosperidade ilimitada oito, que existe em toda a parte. Cinco, meu dinheiro. Dois, zero. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Sim, eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. Até mim. Sete, eu domino a minha mente. Quatro, por isso, meus pensamentos são somente de abundância, eu me abro, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro cinco, é uma energia dois, maravilhosa contas, e divina. Amor, alegria, eu amo abundância, ser dinheiro livremente. Quatro. Eu nasci para ser feliz todas e as prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Cinco, eu tenho muita dois, facilidade em zero, administrar o meu eu dinheiro. Eu domino a minha mente. Sete. Isso, meus pensamentos quatro, são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar oito, financeiramente. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre dois, grandiosos. Eu zero, amo ter dinheiro. Sete, existem provisões ilimitadas. Quatro, e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Zero. Eu pago sete, minhas contas com amor quatro, e alegria. Zero, abundância flui livremente através quatro, de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Dois, eu simplesmente agradeço zero, e fico. Existem provisões ilimitadas. Sete, elas vêm até mim. Quatro, eu domino quatro, a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. Cinco, dois, o dinheiro é uma energia zero, maravilhosa e divina. Sete, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Oito, eu nasci para ser feliz todas e prosperar as financeiramente. Atendidas. Cinco, simplesmente agradeço.
agradeço. 2. Eu tenho 0. Muita facilidade em administrar meu dinheiro. Minha mente. 4. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim com infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Que existe em toda 2, parte. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa 7, e divina. 4, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Simplesmente 0. Agradeço. Eu tenho muita facilidade 7, em administrar 4, meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são 8, somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. 2. O dinheiro, meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 7, grandiosos. Eu amo 4. Ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. Meu dinheiro. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. De a abundância flui livremente através de mim. 5. Meus pensamentos 2, com relação ao dinheiro. Todas 0, as minhas 6, necessidades 6, estão atendidas. 7, eu simplesmente agradeço 4, e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. 8, eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Existe 0, toda a parte. O dinheiro 7, é uma energia 4, maravilhosa 4, e divina. Amor, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente através de mim. Eu nasci para 5, ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. 7, eu tenho muita 4, facilidade em administrar o meu dinheiro. Minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar 5, financeiramente. 2, 0. O dinheiro, meus pensamentos com relação 7, ao dinheiro 7, são sempre 4, grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8, existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar 5, financeiramente. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente 5, através de mim. 2. Meus pensamentos 0, com relação ao dinheiro. Todas as minhas 6, necessidades 7, estão atendidas. 4, eu simplesmente agradeço 4, e fico em paz. Existem provisões ilimitadas 8, e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos 5, são somente de abundância 2, prosperidade, para a prosperidade 0, gratidão que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Livremente através de mim. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Simplesmente agradeço. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperidades. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 0. Os pensamentos com relação 7, ao dinheiro. Todas as minhas 6, necessidades 6, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço 8, e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha 5, mente. Por isso, meus 2, pensamentos são somente de 0, abundância e prosperidade. Gratidão existe em toda 4, a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa 4, e divina. Amor, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente 5, através de 2. Eu nasci 0, para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 4. Eu simplesmente agradeço 1, e fico.
Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Com o dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Dois, abundância flui livremente através de mim. 7. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Oito, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Dois, através zero. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2. 0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2. 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. 7. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo ter dinheiro. 4. Através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 7. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Eu simplesmente agradeço.
zero. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Quatro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu sete. Ter dinheiro. 4. Existem provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim. De infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade 3. Ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 7. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. 7. E fico em existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. 8. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe 2. Em toda parte. 0. O dinheiro é uma energia 7, maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente 8. Através de mim. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 2, eu simplesmente 0. Agradeço. E fico eu tenho 7, muita facilidade 4, em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos 8, são somente de eu abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. 2. O dinheiro. Zero. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 7, grandiosos. Eu 4. Ter dinheiro. Existem provisões 8, ilimitadas. Nasci, e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5. 2. Eu me abro para a 0, prosperidade 0, ilimitada que existe 7, em toda a parte. 4. 1. Eu pago minhas contas 8, com amor 8, e de alegria. De abundância flui livremente através de mim. 5. Pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 7, eu simplesmente agradeço 4, e fico em existem provisões ilimitadas e elas vêm até 8, mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e minha prosperidade. Prosperidade que existe 0, em toda a parte. 7, o dinheiro é uma energia 4, maravilhosa 4, e divina. Alegria, eu amo 8, abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci 5, para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. 7, eu tenho 4, muita facilidade 8, em administrar o meu eu dinheiro. Eu domino a minha mente. 8, por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor 5, de prosperar 2, financeiramente. 2, 0. O dinheiro. Os pensamentos 7, com relação ao dinheiro 4, são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim ser feliz, de infinitas 5, prosperar financeiramente. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade 3, ilimitada 7, que existe 4, em toda a administrar parte. Meu dinheiro. 8, eu pago minhas contas 5, com amor e alegria. De abundância flui 5, livremente 5, através de 2, 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 7, necessidades 5, estão atendidas. 4, eu simplesmente agradeço. E fico em existem paz. Provisões 8, ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, 5, meus pensamentos são somente 2, de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em 7, toda parte. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 8, alegria, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 5. Eu 2, nasci para ser feliz 0, e prosperar financeiramente. 7. Eu simplesmente 4, agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Ser feliz. Infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, 2, meus pensamentos 0, são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada 7, que existe 4, em toda a parte. 1. O dinheiro é uma energia 8, maravilhosa 8, contas, e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro 5, livremente através 2, de 0. Eu nasci para ser feliz todas as e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço e fico.
eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7, 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Zero. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 5. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas prosperar financeiramente. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 4. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. 2. Elas vêm até mim. 0. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5, 2, 0. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5, 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro. 7, através de 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2. 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades são atendidas. Eu simplesmente agradeço. 0. E fico. Existem provisões ilimitadas. 7. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço.
2, eu tenho muita 0, facilidade em administrar o meu 7, dinheiro. Por isso, 4, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 0, grandiosos. Eu amo desde 7. Existem provisões ilimitadas, e elas vêm até mim, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Zero. Eu simplesmente agradeço. E fico em 7, ilimitadas, 4, e elas vêm até mim. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, minha prosperidade, prosperidade ilimitada que existe 5, em toda parte. 2, o 0, dinheiro é uma energia maravilhosa 7, e divina. 4, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8, eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. Atendidas. 2, simplesmente agradeço. 0. Eu tenho muita facilidade 7, em administrar o meu dinheiro. Domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Meus pensamentos 6, com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Amo. 4. Existem provisões ilimitadas. Nasci, e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para 2, a prosperidade 6, ilimitada 6, que existe em toda a parte. 7. 4. Eu pago minhas contas 5, com amor e alegria. 8. Abundância 6, flui livremente 6, através de mim. 5. Pensamentos com relação 2, ao dinheiro. 2, todas as minhas 6, necessidades 6, estão atendidas. Eu simplesmente 7, agradeço e fico em existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino 2, minha 2, mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, minha prosperidade e gratidão. 2, em toda 0. Parte. O dinheiro 7, é uma energia maravilhosa 4, e divina. E alegria. Eu amo abundância, ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 0. Eu simplesmente agradeço. E fico eu 7, tenho muita facilidade 4, em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2, 0. Dinheiro, meus pensamentos com relação ao dinheiro 7, são sempre grandiosos. 4, eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim, ser feliz, de infinitas prosperar 5, sinceramente. 2, eu me abro 0, para a prosperidade 0, ilimitada que existe 7, em toda a parte. 4, meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 2, pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, minha prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 7. O dinheiro 4, é uma energia maravilhosa e divina. Amor, alegria, eu 8, amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 5, eu nasci para ser 2, feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente 7, agradeço. 4, eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar 2, financeiramente. 0. Os pensamentos 7, com relação ao dinheiro 4, são sempre 1, grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim, ser feliz, infinitas prosperar 2, financeiramente. 0. Eu me abro para a prosperidade 7, ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas 8, com amor e alegria. De abundância 5, flui livremente 2, através de mim. 0. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas 7, as minhas 6, necessidades 4, estão atendidas. 1, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. 5, por isso, meus pensamentos 2, são somente de abundância, minha prosperidade, prosperidade e gratidão que existe 7, em toda a parte. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa 8, e divina. Amor, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente. 5. Eu nasci 0, para ser feliz todas e prosperar as financeiramente. 7, eu
4. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos. 5. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. 5. Eu domino minha mente. 2. Por isso, meus pensamentos 0. São somente de abundância. Eu me abro à prosperidade e gratidão. Que existe 4. Em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente 2. Através de 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar. Para ser atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 5. Por isso, meus pensamentos 2, são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. 4. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 5. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm 0, até mim ser feliz, de infinitas prosperar. 7. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago 5, minhas contas com amor 2, e alegria. 0, a abundância 0, flui 0, livremente 0, através 7, de mim. 4. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, estão 5, atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. 5, e elas vêm até 2, mim. 5, eu domino 5, minha 0, mente. Por isso, meus pensamentos são somente 7, de abundância, minha prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Sim, alegria. Eu amo 2, ter dinheiro livremente através de mim. 7, eu nasci para ser feliz 4, e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente 8, agradeço. E fico. Eu tenho muita facilidade em administrar 5, o meu dinheiro. Eu domino minha mente. 2, por isso, meus 0, pensamentos são somente. Eu sou digno e merecedor 7, de prosperar 4, financeiramente. 1. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo sim ter dinheiro. 2. Existem provisões 0, ilimitadas. Assim, elas vêm até mim. Permitas prosperar 4, financeiramente. 1. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a administrar parte. Meu dinheiro. 5. 2. Eu pago minhas contas 2, com amor e alegria. A abundância 7, flui livremente 4, através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço 5, e fico. Existem provisões 2, ilimitadas. 0, e elas vêm 0, até mim. Eu domino a minha mente. Por 7, isso, meus pensamentos são 4, somente de abundância, minha prosperidade e gratidão que existe 8, em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa 5, e divina. 2, alegria, eu 0, amo abundância, ter dinheiro. Livremente 7, 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico. Eu tenho muita 5, facilidade 5, em administrar 2, meu dinheiro. Domino 0, mente. Por isso, meus pensamentos 7, são eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 5, grandiosos. Eu 2, dinheiro. 0. Existem provisões ilimitadas, 7, e elas vêm 5, até mim, 4, infinitas, 5, prosperar 5, financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade 5, ilimitada 5, que existe 5, em toda a parte. 5, meu dinheiro. 2, 0. Eu pago minhas contas 5, com amor 5, e alegria. 5, a abundância 5, flui livremente 5, através de mim. 8. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, estão atendidas. 5, eu simplesmente agradeço. 2, e fico. Existem 0, provisões ilimitadas. Até mim. 7, eu domino 2, minha mente. 4, por isso, meus pensamentos 5, são somente de abundância, eu me abro prosperidade, prosperidade gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro 5, é uma energia 2, maravilhosa 5, 0, e divina. Alegria. Eu amo abundância ser dinheiro. Livremente 4, através de mim. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar as financeiramente. Atendidas.
Eu simplesmente agradeço. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 7. Meus pensamentos. 4. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 7. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. De infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo ter dinheiro. Livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Eu simplesmente agradeço. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Minha mente. 4. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Com infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Gratidão que existe em toda a parte. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 4. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. 2. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo 4. Ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Ser feliz. De infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. Meu dinheiro. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 5. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 7. Eu simplesmente agradeço. 4. E fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. 8. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Gratidão. Toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. 0. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. De infinitas prosperar financeiramente. 2. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 2. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 4. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Gratidão que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente através de mim. 5. Eu
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domina minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo o dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas formas. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar. Financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo ter dinheiro através de mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Existem provisões ilimitadas, e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperado financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em 5, toda parte. 2, o dinheiro 0, é uma energia 0, maravilhosa 0, e de 7, alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5, eu simplesmente 2, agradeço. 0, eu tenho muita facilidade em administrar 7, meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu 7. Ter dinheiro. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 5, eu me abro para a prosperidade 2, ilimitada que existe em toda a mostrar parte. Meu dinheiro. 7. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe 2, em toda a parte. 0. O dinheiro é uma energia 7, maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente 8, através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho 7, muita facilidade 4, em administrar meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos 8, são somente de eu abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, 2, o dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 7, grandiosos. Eu 4, ter dinheiro. Existem provisões 8, ilimitadas. E elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5, 2, eu me abro para a 0, prosperidade 0, ilimitada que existe em toda 7, a parte. 4, 1, eu pago minhas contas 5, com amor e alegria. De a abundância flui livremente através de mim. 5, os pensamentos 2, com relação ao dinheiro. Todas as minhas 7, necessidades 7, estão atendidas. 7, eu simplesmente agradeço 4, e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até 8, mim. Eu domino 8, minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, 5, minha prosperidade, prosperidade que existe 0, em toda a parte. 7, o dinheiro 4, é uma energia 4, maravilhosa 4, e divina. Alegria, eu amo 8, abundância, ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci 5, para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. 7, eu tenho 4, muita facilidade em administrar meu eu dinheiro. Eu domino minha mente. 8, por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor 5, de prosperar 2, financeiramente. 2, 0. O dinheiro. Os pensamentos 7, com relação ao dinheiro 4, são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim ser feliz, de infinitas 5, prosperar 2, financeiramente. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe 4, em toda a mostrar meu dinheiro. 8, eu pago minhas contas 5, com amor e alegria. De a abundância flui 5, livremente 5, através de 2, 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 7, necessidades 5, estão atendidas. 4, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões 8, ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, 5, meus pensamentos são somente 2, de abundância e prosperidade 0, ilimitada e gratidão que existe em 7, toda parte. 4, o dinheiro é uma energia 5, maravilhosa 5, e divina. 8, alegria, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 5,
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas, elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu me abro prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2-0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7-4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. 7-4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância, ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 4. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. 2. Elas vêm até mim. 0. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 2. Eu amo ter dinheiro. Livremente, através de 7. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. 2-0. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5-2. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro. 7. Através de 4. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo zero ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas, e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2. 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades são atendidas. Eu simplesmente agradeço. 0. E fico. Existem provisões ilimitadas. 7. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Zero. Eu simplesmente agradeço e fico em provisões ilimitadas. Quatro. E elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe. Cinco. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Simplesmente agradeço. 0. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Na minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Amo. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Cinco, pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada existe em toda zero. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. E alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Zero. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Zero. Dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar sinceramente. 2. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 4. Dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 2. Pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim.
5, eu nasci para ser 2, feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente 7, agradeço. 4, eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Na minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar 2, financeiramente. 0. O dinheiro, meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas, nasci, e elas vêm até mim, infinitas, prosperar 2, financeiramente. 0. Eu me abro para a prosperidade 7, ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas 8, com amor e alegria. De abundância 5, flui 5, livremente 2, através de mim. 0. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas 7, as minhas 6, necessidades 4, estão atendidas. 1, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Até mim. Eu domino a minha mente. Cinco, por isso, meus pensamentos dois, são somente de abundância, eu me abro prosperidade, prosperidade e gratidão que existe sete, em toda a parte. Quatro, o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente, cinco, dois, eu nasci zero, para ser feliz todas e prosperar as financeiramente. Sete, eu simplesmente quatro, agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Cinco, elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Sentimentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Dois. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, minha prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente, 2, através de 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 5, por isso, meus pensamentos 2, são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7, 4. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Cinco, existem provisões ilimitadas, dois, e elas vêm zero, até mim, ser feliz, de infinitas, prosperar. 7, 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago cinco, minhas contas com amor dois, e alegria. Zero, abundância zero, flui livremente através sete, de mim. 4. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas cinco, necessidades cinco, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Cinco, até dois, eu domino a minha zero, mente. Por isso, meus pensamentos são somente sete, de abundância, minha prosperidade, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa cinco, e divina. Cinco, alegria, eu amo dois, ter dinheiro livre zero, através de mim. Sete, eu nasci para ser feliz quatro, e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente oito, agradeço. E fico eu tenho feliz, muita facilidade em administrar cinco, o meu eu dinheiro. Domino a minha mente. Dois, são somente de eu sou digno e merecedor sete, de prosperar quatro, financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo sim ter dinheiro. Dois, existem provisões zero, ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim, permitas prosperar quatro, financeiramente. Eu me abro para a prosperidade dinheiro, ilimitada que existe em toda a administrar parte. O meu dinheiro. Cinco, eu pago minhas contas zero, com amor e alegria. De abundância sete, flui livremente quatro, através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas cinco, necessidades cinco, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço cinco, e fico em paz. Existem provisões dois, ilimitadas. Zero, e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por sete, isso, meus pensamentos são quatro, somente de abundância, minha prosperidade, prosperidade e gratidão que existe oito, em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa cinco, e divina. Dois, alegria, eu zero, amo abundância, ter dinheiro. Livremente, sete, de quatro, eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2.0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim com as infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5.0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Sim, eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, eu me abro prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ser dinheiro. Livremente, 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 7. Meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 0. Eu pago 7. Minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 2. Eu simplesmente agradeço. E fico em existem provisões ilimitadas. 7. Elas vêm até mim. 4. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e a prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Simplesmente agradeço. 2. Eu tenho 0. Muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 4. Por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. 4. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro 5, para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação 5, ao dinheiro. Todas as minhas 6, necessidades 6, estão atendidas. 0. Eu simplesmente agradeço. 7. Existem provisões ilimitadas. 4. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda 2, parte. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa 7, e divina. 4, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2, simplesmente 0. Agradeço. Eu tenho muita facilidade 7, em administrar 4, meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. 2. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 7, grandiosos. Eu amo 4. Ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade 0, ilimitada que existe em toda a parte. 7. Meu dinheiro. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. De abundância flui livremente através de mim. 5. Meus pensamentos 2, em relação ao dinheiro. Todas 0, as minhas 7, necessidades 7, estão atendidas. 7, eu simplesmente agradeço. 4, e fico existem provisões 5, ilimitadas e elas vêm até mim. 8, eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe 0, em toda a parte. O dinheiro 7, é uma energia 4, maravilhosa 4, e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente através de mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2, 0. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas. Prosperar financeiramente. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 2. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 4. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Livremente através de mim. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Simplesmente agradeço. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas coisas. Zero. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Zero. Pensamentos com relação 7, ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. 5, por isso, meus 2, pensamentos são somente de 7, abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada 7, em toda 4, a o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. 5, através de 2, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 4. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Com dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 2. Abundância flui livremente através de mim. 7. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, zero. Meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância, ter dinheiro. 2. Através zero. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Zero. Eu amo ter dinheiro.
7, 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2, 0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 8. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico feliz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. 7. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo 7, ter dinheiro livremente 4, através de mim. 1. Eu nasci para 8, ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. 5, eu tenho 2, muita facilidade 6, em administrar o meu dinheiro. 7, por isso, meus 4, pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar 8, financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro 2, são sempre 0, grandiosos. 0, 1, 7. Existem provisões 4, ilimitadas nasci, e elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar 8, financeiramente. Eu me abro para a prosperidade 5, ilimitada que existe 2, em toda a parte. 0, do meu dinheiro. 7, eu pago minhas contas 8, com 8, amor e alegria. Abundância flui livremente 8, através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 6, necessidades 6, estão 2, atendidas. Eu simplesmente 0, agradeço. Existem provisões 7, limitadas e elas vêm 4, até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos 8, são somente de abundância, minha prosperidade, prosperidade e gratidão que existe 5, em toda parte. 2, o dinheiro 0, é uma energia 4, maravilhosa 4, e divina. 7, alegria, eu 4, amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Eu simplesmente 2, agradeço. 0, eu tenho muita facilidade em administrar 7, o meu dinheiro. 4, por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro, os pensamentos 2, com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu 7, ter dinheiro. 4. Existem provisões ilimitadas nasci, e elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade 2, ilimitada que existe em toda a mostrar parte. O meu dinheiro. 7, 4. Eu pago minhas contas 5, com amor e alegria. De abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos 5, com relação ao dinheiro. Todas 2, as minhas 7, necessidades 7, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço 7, e fico em existem 4, provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. 8. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, minha prosperidade e gratidão que existe 2, em toda a parte. 0. O dinheiro é uma energia 7, maravilhosa 8, e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente 8, através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2, simplesmente 0, agradeço. Eu tenho 7, muita facilidade 8, em administrar 8, meu eu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos 8, são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, 2, o dinheiro, 0, os pensamentos com relação ao dinheiro são 7, sempre grandiosos. Eu 4, ter dinheiro. Existem provisões 8, ilimitadas nasci, e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5, 2, eu me abro para a 0, prosperidade 0, ilimitada que existe 7, em toda a parte. Meu dinheiro. 4, eu pago minhas contas com amor e alegria. De abundância flui livremente através de mim. 5, meus pensamentos 2, com relação ao dinheiro. Todas as minhas 7, necessidades 7, estão atendidas. 7, eu simplesmente 4, agradeço 4, e fico em paz. Existem 5, provisões ilimitadas e elas vêm até 8, mim. Eu domino 2, minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, 5, minha prosperidade e gratidão que existe 0, em toda a parte. 7, o dinheiro 4, é uma energia 4, maravilhosa 4, e divina. Alegria, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim.
Eu nasci para ser feliz, prosperar, ser atendidas. Eu simplesmente agradeço. 7. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. 0. O dinheiro. Meus pensamentos em relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 2. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a administrar parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em 7, 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos em relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe com toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente através 2, de 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço e fico. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, 5, meus pensamentos são somente 2, de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7, 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas. Dois, e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a administrar o meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. Sim. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. 0. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci 7. Para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por 2, isso, meus pensamentos 0. São somente de abundância. Eu sou digno e merecedor 7, de prosperar financeiramente. 4. 1. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 5. 2. Existem provisões ilimitadas. Nasci, e elas vêm até mim feliz, de infinitas 7, prosperar financeiramente. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 5. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 4. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. 2. Elas vêm até mim. 0. Eu domino a minha mente. Por isso, meus 7, pensamentos são somente de abundância 4, e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em 8, toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa 5, e divina. 2, eu amo 0, ter dinheiro livremente. Através
através de mim. 7. Eu nasci 4, para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade 5, em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de sou digno e merecedor 4, de prosperar 4, financeiramente. 8. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5, 2, 0. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5, 2, eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, 4, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro 5, é uma energia 5, maravilhosa 2, e divina. 0, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. 7, através de 4, mim. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu 5, tenho muita facilidade 2, em administrar 0, meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, 7, meus pensamentos são somente eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro 5, são sempre 2, grandiosos. Eu amo 0, ter dinheiro. Existem 7, provisões ilimitadas. Nasci, e elas vêm até mim, ser feliz, infinitas, prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2, 0. Eu pago minhas contas 7, com amor e alegria. 4, a abundância 5, flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, são atendidas. Eu 2, simplesmente agradeço. 0, e fico. Existem provisões ilimitadas. 7, elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. O dinheiro 2, é uma energia 5, maravilhosa 5, 5, 5, e divina. Alegria, eu 7, amo abundância, ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci 8, para ser feliz todas e as prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente 5, agradeço. 2, eu tenho muita 0, facilidade em administrar meu 7, dinheiro. 7, por isso, 4, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de 8, prosperar 8, financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 0, grandiosos. Eu amo. 7. Existem 4, provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim, ser feliz, infinitas, 8, prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade 5, ilimitada que existe em toda a administrar o meu dinheiro. 7. Eu pago minhas 4, contas 5, com amor e alegria. A abundância 5, flui 5, livremente 5, através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 2, estão atendidas. 0. Eu simplesmente agradeço. E fico em 7, provisões ilimitadas. 4, e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe 5, em toda a parte. 2. O 0, dinheiro 0, é uma energia 4, maravilhosa 7, e divina. 4, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 2. Eu simplesmente agradeço. 0. Eu tenho muita facilidade 7, em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Os pensamentos 7, com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Amo. 4. Existem provisões ilimitadas. Nasci, e elas vêm 8, até mim, ser feliz, de infinitas, prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para 2, a prosperidade 5, ilimitada 0, que existe em toda a parte. 7. 4. Eu pago 1, minhas contas 5, com amor e alegria. 8. A abundância 5, flui livremente 5, através de mim. 5. Os pensamentos com relação 2, ao dinheiro. Todas as minhas 6, necessidades 6, estão atendidas. Eu simplesmente 7, agradeço. E fico. Existem provisões ilimitadas. 1, e elas vêm até mim. Eu domino 2, a minha 2, mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada 2, que existe em toda 0, parte. O dinheiro 7, é uma energia maravilhosa 4, e divina. 1, e alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente através de mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar. Zero. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. 0. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas fontes. Prosperar financeiramente. 2. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 4. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremmente através de mim. 2. Pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 0. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância, ter dinheiro livremente. 5. 2. Eu nasci 0. Para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 7. Eu 4. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade 8. Em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são 5. Somente de eu sou digno e merecedor de prosperar 0. Financeiramente. 7. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 8. Eu amo. Existem provisões ilimitadas. Sim, elas vêm até mim. 2. Infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente 0. Através de mim. 7. Com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente 8. Agradeço. E fico existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. 5. Eu domino minha mente. 2. Por isso, meus pensamentos 0. São somente de abundância e minha prosperidade e gratidão que existe 4. Em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente. 2. Através de 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar para ser atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. 5. Por isso, meus pensamentos 2, são somente de abundância. Sou digno 0, e merecedor de prosperar financeiramente. 7. 4. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 5. Existem provisões ilimitadas. 2, elas vêm 0, até mim ser feliz, de infinitas prosperar 7. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago 5, minhas contas 5, com amor 2, e alegria. 0, a abundância 0, flui 0, livremente 7, através 7, de mim. 7. 4. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, estão 5, atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. 5, e elas vêm até 2, mim. Eu domino 5, minha 0, mente. Por isso, meus pensamentos são somente 7, de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Sim, alegria. Eu amo abundância, ter dinheiro livremente através de mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo sim ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas, assim, elas vêm até mim e permitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim e permitem prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas, que elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ser dinheiro. Livremente, Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas, e elas vêm até mim, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. 7. Elas vêm até mim. 4. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Simplesmente agradeço. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 4. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. 32. Simplesmente certo. Agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5.2. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo 4. Ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte do meu dinheiro. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 5. Meus pensamentos em relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2, 0. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 2. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 4. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente. Através de mim. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Simplesmente agradeço. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. 2. Eu nasci para ser feliz e prosperar. Quatro. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Com dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo ter dinheiro. 2. Através de 0.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Oi, eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Eu domino a minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7, 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2-0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2-0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. 7. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo 7, ter dinheiro. 4, através de mim. 1. Eu nasci para 8, ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. 5, eu tenho 2, muita facilidade 6, em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. 7, por isso, meus 4, pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar 8, financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro 2, são sempre 0, grandiosos. 0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperidade financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 4. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente através de mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, 2, 0. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu 4, ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 5, 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 4, 1. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 5, 2, 0. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 7, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Eu domino a minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2, 0. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 2, 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em 7, 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância, ter dinheiro livremente através 2, 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 4. Eu simplesmente agradeço e fico. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, 5, meus pensamentos são somente 2, de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7, 4. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas, dois, e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7, 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7, meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico em Existem provisões ilimitadas. Sim. Elas vêm até mim. Dois, eu domino a minha mente. Zero. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente. Zero.
Eu nasci para ser feliz, para prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Minha mente. Por dois, isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Quatro, O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Cinco. Dois, existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim feliz, de infinitas fontes. Quatro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Cinco. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Quatro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em existem provisões ilimitadas. Dois. Elas vêm até mim. Zero. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de sete. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Oito. Dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Cinco. Dois. Zero. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Cinco. Dois. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Zero. Eu amo abundância, ter dinheiro sete, através de quatro. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino minha mente. Por isso, sete, meus pensamentos são somente eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Oito. Dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo zero ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar financeiramente. Oito. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Dois. Zero. Eu pago minhas contas sete, com amor e alegria. Quatro. A abundância flui livremente através de mim. Oito. Pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades são atendidas. Eu simplesmente agradeço. Zero. E fico. Existem provisões ilimitadas. Sete. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Cinco. O dinheiro dois, é uma energia zero, maravilhosa contas, e divina. Alegria. Eu sete, amo abundância, ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente cinco, agradeço. Dois, eu tenho muita zero, facilidade em administrar o meu dinheiro. Sete, por isso, quatro, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre zero, grandiosos. Eu amo. Desde sete. Existem quatro, provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim ser feliz, infinitas oito, prosperar. Eu me abro para a prosperidade cinco, ilimitada que existe em toda a administrar o meu dinheiro. Sete. Eu pago minhas quatro, contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades dois, estão atendidas. Zero. Eu simplesmente agradeço e fico em provisões ilimitadas. Quatro. E elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe cinco, em toda a parte. Dois. O zero, dinheiro é uma energia maravilhosa sete, e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Oito. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. 2.0. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Amo. 4. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim de infinitas. Prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 5. Pensamentos com relação a Deus. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada existe em toda parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Zero. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. Dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar sinceramente. 2. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 2. Pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim de infinitas prosperar. 2. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 0. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe 7, em toda a parte. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente. 5. 2. Eu nasci 0, para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu 4, simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade 8, em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 7. Com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. 5. Eu domino a minha mente. 2. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. 7. Gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente. 2. 0. Eu nasci
para ser feliz e prosperar, para ser atendido. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Cinco, por isso, meus pensamentos dois, são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar. Sete, quatro. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Cinco, existem provisões ilimitadas. Dois, e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar. Sete, quatro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Zero, abundância flui livremente através sete, de mim. Quatro, os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Cinco, e elas vêm até dois, mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente sete, de abundância, me abro, prosperidade, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. Oito. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Sim, alegria. Eu amo dois, ter dinheiro livremente através de mim. Sete, eu nasci para ser feliz quatro, e prosperar todas as financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente oito, agradeço. E fico eu tenho muita facilidade em administrar cinco, o meu dinheiro. Domino a minha mente. Dois. Por isso, meus zero, pensamentos são somente. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo sim ter dinheiro. Dois. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Cinco. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância sete, flui livremente quatro, através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço cinco, e fico em paz. Existem provisões dois, ilimitadas dois, e elas vêm zero, até mim. Eu domino a minha mente. Por sete, isso, meus pensamentos são quatro, somente de abundância, minha prosperidade, prosperidade e gratidão que existe oito, em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa cinco, e divina. Dois, alegria, eu zero, amo abundância, ter dinheiro livremente. Sete, quatro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico eu tenho muita cinco, facilidade em administrar dois, meu dinheiro. Zero. Por isso, meus pensamentos são sete, somente eu sou digno e merecedor qualidade. De prosperar financeiramente. Oito. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre cinco, grandiosos. Eu dois, existem provisões ilimitadas sete, e elas vêm até mim de feliz, infinitas prosperar financeiramente. Oito. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Cinco, o meu dinheiro. Dois, zero. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Sim, eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. Até mim. Sete, eu domino a minha mente. Quatro, por isso, meus pensamentos cinco, são somente de abundância, eu me abro prosperidade, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro cinco, é uma energia dois, maravilhosa cinco, e divina. Alegria, eu amo abundância, ser dinheiro livremente. Quatro, eu nasci para ser feliz todas e as prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Cinco, eu tenho muita dois, facilidade em zero, administrar o meu eu dinheiro. Eu domino a minha mente. Sete, isso, meus pensamentos quatro, são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre dois, grandiosos. Eu zero, amo ter dinheiro. Sete, existem provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda dois, a parte. O meu dinheiro. Zero. Eu pago sete, minhas contas com amor quatro, e alegria. Zero, abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades cinco, estão atendidas. Dois, eu simplesmente zero, agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Sete, e elas vêm até mim. Quatro, eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, minha prosperidade, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. Cinco, dois, o dinheiro é uma energia zero, maravilhosa contas, e divina. Sete, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim.
orgulho. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Simplesmente agradeço. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 4. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim com infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Que existe em dois. Zero. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. 2. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 5. Meus pensamentos em relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. 4. E fico em paz. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Zero. Toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. 0. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 2. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 2. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 4. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. E gratidão que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente através de mim. 5. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Simplesmente agradeço. 4. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 0. Pensamentos com relação 7, ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. 5, por isso, meus 2, pensamentos são somente de 7, abundância e prosperidade. Prosperidade e gratidão. 7, em toda 4. A o dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância, ter dinheiro. 5, através de 2. Eu nasci 0.
para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 4. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Com dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 2. Através de 0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. 7. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 7. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2. 0. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2. 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. 7. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo ter dinheiro. 4. Através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. 7. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim feliz, de infinitas prosperidade financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. 5, eu simplesmente 2, agradeço. 0, eu tenho muita facilidade em administrar 7, o meu dinheiro. 4, por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, dinheiro. Meus pensamentos 2, com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu 7, ter dinheiro. 4. Existem provisões ilimitadas, nasci, elas vêm até mim, de infinitas prosperar financeiramente. Sim, eu me abro para a prosperidade 2, ilimitada que existe em toda a mostrar parte. O meu dinheiro. 7, 4. Eu pago minhas contas 5, com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos 5, com relação ao dinheiro. Todas 2, as minhas 6, necessidades 7, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço 7, e fico em existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. 8, por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe 2, em toda parte. 0. O dinheiro é uma energia 7, maravilhosa 2, e divina. Alegria, eu amo abundância ter dinheiro livremente 8, através de mim. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 2, eu simplesmente 0, agradeço. Eu tenho 7, muita facilidade em 4, administrar o meu eu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos 8, são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5, 2, o dinheiro, 0, os pensamentos 0, com relação ao dinheiro são 7, sempre grandiosos. Eu 4, ter dinheiro. Existem provisões 8, ilimitadas nasci, e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5, 2, eu me abro para 0, a prosperidade 0, ilimitada que existe em toda 7, a parte. 4, 1, eu pago minhas contas 5, com amor 5, e alegria. De abundância 5, flui 5, livremente 5, através de mim. 5, meus pensamentos 2, com relação ao 0, todas as minhas 7, necessidades 7, estão atendidas. 7, eu simplesmente 4, agradeço 4, e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até 8, mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe 0, em toda a parte. 7, o dinheiro 4, é uma energia 4, maravilhosa 4, e divina. Alegria, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci 5, para ser feliz 2, e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. 7, eu tenho 4, muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 8, por isso, meus pensamentos são somente. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2, 0. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 2, 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Prosperar. Abundância flui 5, livremente 5, através de 2, 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 7, necessidades 5, estão atendidas. 4, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões 8, ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, 5, meus pensamentos são somente 2, de abundância e prosperidade. 0, prosperidade ilimitada que existe em 7, toda parte. 4, o dinheiro 5, é uma energia 5, maravilhosa 5, e divina. 8, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente. Através de 5, eu 2, nasci para ser feliz 0, e prosperar financeiramente. 7, eu simplesmente 4, agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar 8, o meu eu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de sou digno e merecedor 2, de prosperar 0, financeiramente. 7, o dinheiro, meus pensamentos 8, com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas, nasci, elas vêm até mim, ser feliz, de infinitas 2, prosperar 0, financeiramente. 7, eu me abro para a prosperidade 4, ilimitada 8, que existe em toda a administrar parte. O meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas 5, com amor e alegria. 5, abundância 2, flui livremente 0, através de mim. Meus pensamentos 7, com relação ao dinheiro, todas 4, as minhas 5, necessidades 5, estão 5, atendidas. Eu simplesmente agradeço 8, e fico em existem paz. Provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino 5, a minha mente. Por isso, 2, meus pensamentos 5, são 0, somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe 4, em toda a parte. 1. O dinheiro é uma energia 8, maravilhosa 8, e divina. Alegria, eu amo abundância, ter dinheiro livremente através 2, de mim. 0. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7, 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Sejam infinitas. Prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 5. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim de infinitas. Prosperar financeiramente. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 5. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 4. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em existem provisões ilimitadas. 2. Elas vêm até mim. 0. Eu domino a minha mente. Por isso, meus 7, pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em 8. Toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa 5, e divina. 2, eu amo 0, ter dinheiro. Livremente, através de 7, eu nasci 4, para ser feliz e prosperar financeiramente. 8, eu simplesmente agradeço. E fico eu tenho muita facilidade 5, em administrar o meu dinheiro. Minha mente. 0, por isso, meus pensamentos são somente de sou digno e merecedor 4, de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5, 2, 0. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim de infinitas. Prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5, 2, 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. 7, a abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos 8, com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, estão atendidas. Eu simplesmente 5, agradeço. E 2, fico. Existem provisões ilimitadas. 0, e elas vêm até mim. Eu domino 7, a minha mente. Por isso, 4, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro 5, é uma energia 5, maravilhosa 2, e divina. 0, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro 7, através de 4. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu 5, tenho muita facilidade 2, em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, 7, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro 5, são sempre 2, grandiosos. Eu amo 0 ter dinheiro. Existem 7, provisões ilimitadas. E elas vêm até mim ser feliz, infinitas prosperar. Financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2, 0. Eu pago minhas contas 7, com amor 7, e alegria. 4, a abundância 7, flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 7, necessidades 5, são atendidas. Eu 2, simplesmente agradeço 0, e fico. Existem provisões ilimitadas. 7, elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 5. O dinheiro 2, é uma energia 0, maravilhosa 0, e 4, divina. Alegria, eu 7, amo abundância, ter dinheiro livremente através de mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo desde 7. Existem provisões ilimitadas, e elas vêm até mim, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico em 7 ilimitadas. 4. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe 5, em toda parte. 2. O 0, dinheiro é uma energia maravilhosa 7, e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Simplesmente agradeço. 0. Eu tenho muita facilidade 7, em administrar meu dinheiro na minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Amo. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, ser feliz, infinitas, prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para 2, a prosperidade 5, ilimitada 0, que existe em toda a parte. 7. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 5, pensamentos com relação 2, ao dinheiro. Todas as minhas necessidades 0, estão atendidas. Eu simplesmente 7, agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada 2, que existe em toda 0. Parte. O dinheiro 7, é uma energia maravilhosa e divina. E alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. Zero. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho 7, muita facilidade 8, em administrar meu eu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, 8, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar 5, financeiramente. 2. O dinheiro, os pensamentos com relação ao dinheiro 7, são sempre grandiosos. 4, eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, ser feliz, infinitas, prosperar 5, sinceramente. 2. Eu me abro 0, para a prosperidade 0, ilimitada que existe 7, em toda a parte. 4, meu dinheiro. Eu pago minhas contas 8, com amor e alegria. De a abundância 0, flui 0, livremente 0, através 5, de mim. 2. Pensamentos 0, com todas as minhas necessidades 7, estão atendidas. Eu simplesmente 4, agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas 8, e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são 5, somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. O dinheiro 4, é uma energia 4, maravilhosa contas, e divina. Amor, alegria, eu 8, amo abundância ter dinheiro. Flui livremente através de mim. 5, eu nasci para ser 2, feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente 7, agradeço. 4, eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar 2, financeiramente. 0. O dinheiro, os pensamentos 7, com relação 4, ao dinheiro 4, são sempre 1, grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim, ser feliz, infinitas, prosperar 2, financeiramente. 0. Eu me abro para a prosperidade 7, ilimitada que existe 4, em toda a parte. Meu dinheiro. 8. Eu pago minhas contas 8, com amor e alegria. A abundância 5, flui livremente 2, através de mim. 0. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas 7, as minhas 7, necessidades 4, estão atendidas. 1, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. 5, por isso, meus pensamentos 2, são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe 7, em toda a parte. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa 8, e divina. Alegria, eu amo abundância ter dinheiro. Livremente. 5.
2. Eu nasci 0. Para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Ser infinitas, prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. 5. Eu domino minha mente. 2. Por isso, meus pensamentos 0. São somente de abundância. Eu me abro à prosperidade e gratidão que existe 4. Em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente 2. Através de 0. Eu nasci para ser feliz 7. E prosperar para ser atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 5. Por isso, meus pensamentos 2, são somente de abundância. Sou digno 0, e merecedor de prosperar. 7. 4. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 5. Existem provisões ilimitadas. 2, e elas vêm 0, até mim ser feliz, de infinitas prosperar. 7. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago 5, minhas contas 5, com amor 2, e alegria. 0, a abundância 0, flui 0, livremente 0, através 7, de mim. 4. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. 5, e elas vêm até 2, mim. Eu domino 0, minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente 7, de abundância, minha prosperidade, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. 8. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Sim, alegria. Eu amo 2, ter dinheiro 2, 0, através de mim. 7, eu nasci para ser feliz 4, e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente 8, agradeço. E fico eu tenho muita facilidade em administrar 5, o meu dinheiro. Eu domino minha mente. 2, por isso, meus 0, pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor 7, de prosperar 4, financeiramente. 1. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo sim ter dinheiro. 2. Existem provisões 0, ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim. Ser feliz, 7, limitas prosperar 4, financeiramente. 1. Eu me abro para a prosperidade 8, ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. 5. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância 7, flui livremente 4, através de mim. 1. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 7, necessidades 7, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço 5, e fico em paz. Existem provisões 2, ilimitadas. E elas 0, vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por 7, isso, meus pensamentos 4, são somente de abundância, minha prosperidade, prosperidade e gratidão que existe 8, em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa 5, e divina. 2, alegria, eu 0, amo abundância, ter dinheiro. Livremente 7, 4. Eu nasci para 5, ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico eu tenho muita 5, facilidade 5, em administrar 2, o meu dinheiro. Domino 0, minha mente. Por isso, meus pensamentos 7, são eu sou digno e merecedor de prosperar 7, financeiramente. 8. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 5, grandiosos. Eu amo 2, ter dinheiro. 0. Existem provisões ilimitadas, 7, elas vêm até mim, ser 4, feliz, infinitas, prosperar 5, financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade 5, ilimitada que existe em toda a parte. 5, o meu dinheiro. 2, 0. Eu pago minhas contas 5, com amor 5, e alegria. 5, a abundância 5, flui livremente 5, através de mim. 8. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5, necessidades 5, estão atendidas. 5, eu simplesmente agradeço. 2, e fico existem 0, provisões ilimitadas. Até mim. 7, eu domino 2, minha mente. 4, por isso, meus pensamentos 5, são somente de abundância, eu me abro prosperidade, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. O dinheiro 5, é uma energia 2, maravilhosa 5, 0, e divina. Alegria. Eu amo abundância 7, livremente 4, através de mim. 1. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Sim. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Sete. Isso, meus pensamentos. Quatro. São somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Sete. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Feliz, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Zero. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Dois. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Sete. Elas vêm até mim. Quatro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade e gratidão que existe em toda a cinco, parte. Dois, o dinheiro é uma energia zero, maravilhosa e divina. Sete, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Cinco, eu simplesmente agradeço. Dois, eu tenho zero, muita facilidade em administrar sete, meu dinheiro. Eu domino minha mente. Quatro. Por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro, meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo sete. Quatro. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Ser feliz, infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro cinco, para a prosperidade dois, ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Sete. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação cinco, ao dinheiro. Todas as minhas necessidades seis, estão atendidas. Zero. Eu simplesmente agradeço. Sete. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Gratidão que existe em toda dois, parte. Zero. O dinheiro é uma energia maravilhosa sete, e divina. Quatro, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente, oito, eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Dois, eu simplesmente zero, agradeço. Eu tenho muita facilidade sete, em administrar quatro, meu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são oito, somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Cinco. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre sete, grandiosos. Eu amo quatro, ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Assim, elas vêm até mim. Ser feliz, infinitas prosperar financeiramente. Cinco. Eu me abro para a prosperidade zero, ilimitada que existe em toda a parte. Sete. Meu dinheiro. Quatro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. De a abundância flui livremente através de mim. Cinco. Meus pensamentos dois, com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades sete, estão atendidas. Sete, eu simplesmente agradeço quatro, e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Oito, eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Dois, que existe zero, em toda a parte. O dinheiro sete, é uma energia quatro, maravilhosa contas, e divina. Amor, alegria, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para cinco, ser feliz todas as e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. Sete, eu tenho muita quatro, facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Oito, por isso, meus pensamentos são somente de eu sou digno e merecedor de prosperar cinco, financeiramente. Dois, zero. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre quatro, grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim. Ser feliz, infinitas prosperar cinco, financeiramente. Dois, zero. Eu me abro para a prosperidade dois, ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Eu pago dois, minhas contas com amor e alegria. De a abundância flui livremente cinco, através de mim. Dois, meus pensamentos zero, com relação ao dinheiro. Todas as minhas seis, necessidades sete, estão atendidas. Quatro, eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Oito, vem até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos cinco, são somente de abundância dois, e prosperidade zero, e gratidão que existe em toda a parte. Sete. O quatro, dinheiro é uma energia quatro, maravilhosa e divina. Quatro, alegria, eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Cinco. Eu
Eu nasci para ser feliz, prosperar financeiramente. Simplesmente agradeço. Quatro. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Domina minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Zero. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas coisas. Zero. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Meu dinheiro. Oito. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Zero. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Cinco, por isso, meus pensamentos são somente de abundância e a prosperidade. Prosperidade ilimitada existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente cinco, através de dois. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Quatro. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos cinco, são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Sete. Quatro. Dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim feliz, de infinitas prosperar financeiramente. Sete. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Dois. A abundância flui livremente através de mim. Sete. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Oito. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, zero. Meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro. Dois. Através zero. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Oito. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas fontes. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Zero. Eu amo ter dinheiro. Sete. Quatro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Sete. Eu sou digno quatro, e merecedor de prosperar financeiramente. Oito. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são cinco, sempre grandiosos. Eu dois. Amo ter zero. Dinheiro. Existem provisões ilimitadas, elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. Oito. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Dois. Zero. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Oito. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Cinco. Eu simplesmente agradeço. E fico zero. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até sete, mim. Eu domino a minha quatro, mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, me abro, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. Cinco, o dinheiro é uma energia dois, maravilhosa contas, e divina. Amor, alegria. Eu amo sete, ter dinheiro livremente quatro, através de mim. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. 7. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 7. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte do dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Eu domino minha mente, por isso meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda parte. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 4. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte do meu dinheiro. 7. 4. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda parte. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. 2. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu 4. Ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5. 2. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte do meu dinheiro. 4. 1. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 5. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. 7. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. 7. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. 0. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 8. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 2. 0. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte do meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 2. 0. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade ilimitada que existe em 7. 4. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 5.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 7. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Existem provisões ilimitadas, elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 8. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu me abro a prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente, através de 2-0. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 7. 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, sejam infinitas, prosperar financeiramente. 7. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. 7. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. 0. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo abundância ter dinheiro. Eu nasci 7. Para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 4. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 5. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. 4. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 5. Eu pago minhas contas com amor e alegria. De abundância flui livremente através de mim. 4. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico. Existem provisões ilimitadas. 2. Elas vêm até mim. 0. Eu domino a minha mente. Por isso, meus 7. Pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em 8. Toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa 5. E divina. 2. Eu amo 0. Ter dinheiro. Livremente, através de 7. Eu nasci 4. Para ser feliz e prosperar financeiramente. 8. Eu simplesmente agradeço. E fico. Eu tenho muita facilidade 5. Em administrar o meu dinheiro. Minha mente. 0. Por isso, meus pensamentos são somente de sou digno e merecedor 4. De prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 5. Amo. 2. 0. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. 2. Eu pago minhas contas 5. Com amor e alegria. 7. Abundância flui 4. Livremente através de mim. Meus pensamentos 8. Com relação ao dinheiro. Todas as minhas 5. Necessidades 5. Estão atendidas. Eu simplesmente 5. Agradeço. E 2. Existem provisões ilimitadas. 0. E elas vêm até mim. Eu domino 7. A minha mente. Por isso, 4. Meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro 5. É uma energia 5. Maravilhosa 2. E divina. 0. Eu amo abundância ter dinheiro. 7. Através de 4.
E eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo zero ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas, e elas vêm até mim, ser feliz, infinitas, prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 2. 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 8. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades são atendidas. Eu simplesmente agradeço. 0. E fico. Existem provisões ilimitadas. 7. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Eu amo ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. 7. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Zero. Eu simplesmente agradeço. E fico em 7. Provisões ilimitadas. 4. E elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Minha prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe 5. Em toda a parte. 2. O dinheiro é uma energia maravilhosa 7. E divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 2. Eu simplesmente agradeço. 0. Eu tenho muita facilidade 7. Em administrar o meu dinheiro. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 7. Amo. 4. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim, infinitas, prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para 2, a prosperidade 6, ilimitada 0, que existe em toda a parte. 7. 4. Eu pago 1, minhas contas 1, com 1, amor e alegria. 8. Abundância 6, flui livremente 6, através de mim. 5. Pensamentos com relação 2, ao dinheiro. 2, todas as minhas 6, necessidades 6, estão atendidas. Eu simplesmente 7, agradeço. 7, e fico. 4, existem provisões ilimitadas. 1, e elas vêm até mim. Eu domino a minha 2, mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e minha prosperidade. Prosperidade ilimitada 2, que existe em toda 0. A parte. O dinheiro 7, é uma energia maravilhosa e divina. E alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. Atendidas. 0. Eu simplesmente agradeço. Eu 7, tenho muita facilidade 8, em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 2. 0. Dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro 7, são sempre grandiosos. 4. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim, ser feliz, infinitas, prosperar financeiramente. 5. 2. Eu me abro 0, para a prosperidade 0, ilimitada que existe 7, em toda a parte. 4. Meu dinheiro. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. 2. Pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. E elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade. Prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância ter dinheiro livremente através de mim. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Zero. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Oito. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas. Prosperar financeiramente. Zero. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Oito. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Zero. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Que existe em toda a parte. Quatro. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente. Cinco. Dois. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. Sete. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Infinitas. Prosperar financeiramente. Sete. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Oito. Eu pago minhas contas com amor e alegria. A abundância flui livremente através de mim. Sentimentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. Elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Dois. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, prosperidade e gratidão. Que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria. Eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente. Dois. Através de zero. Eu nasci para ser feliz e prosperar atendidas. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Cinco. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno zero. E merecedor de prosperar financeiramente. Sete. Quatro. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. Cinco, existem provisões ilimitadas. Nasci, e elas vêm zero, até mim. Ser feliz, infinitas. Prosperar. Sete. Quatro. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. Meu dinheiro. Eu pago cinco, minhas contas com amor dois, e alegria. Zero, abundância zero, flui livremente através sete, de mim. Quatro. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas cinco, necessidades cinco, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. E fico em existem paz. Provisões ilimitadas. Cinco, e elas vêm até dois, mim. Eu domino zero, minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente sete, de abundância, prosperidade e gratidão que existe em toda a parte. Oito. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Sim, alegria. Eu amo dois, ter dinheiro livre zero, através de mim. Sete, eu nasci para ser feliz quatro, e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente oito, agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar cinco, o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. Dois. Por isso, meus zero, pensamentos são somente de abundância. Sou digno e merecedor sete, de prosperar quatro, financeiramente. O dinheiro. Os pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo sim ter dinheiro. Dois. Existem provisões zero, ilimitadas. Nasci, elas vêm até mim. Infinitas prosperar quatro, financeiramente. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O meu dinheiro. Cinco. Eu pago minhas contas zero, com amor e alegria. De abundância sete, flui livremente quatro, através de mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades cinco, estão atendidas. Eu simplesmente agradeço. Sim, fico. Existem provisões dois, ilimitadas. Dois, e elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por sete, isso, meus pensamentos são quatro, somente de abundância, prosperidade e gratidão que existe oito, em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa cinco, e divina. Dois, alegria. Eu zero, amo abundância, ter dinheiro livremente. Sete, de quatro. Eu nasci
para ser feliz e prosperar financeiramente. Eu simplesmente agradeço. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Por isso, meus pensamentos são sete. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 8. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. 2.0. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim de infinitas prosperar financeiramente. 8. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. 2.0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Sim, eu simplesmente agradeço. Existem provisões ilimitadas e elas vêm até mim. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância, eu me abro prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. Alegria, eu amo abundância, ser dinheiro. Livremente, através de mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Atendidas. Eu simplesmente agradeço. 5. Eu tenho muita facilidade em administrar o meu dinheiro. Eu domino a minha mente. 7. Meus pensamentos. 4. São somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo ter dinheiro. 7. Existem provisões ilimitadas. Nasci, e elas vêm até mim de infinitas prosperar. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 0. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Os pensamentos com relação ao dinheiro. Todas as minhas necessidades estão atendidas. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Existem provisões ilimitadas. 7. Elas vêm até mim. 4. Eu domino minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 5. O dinheiro é uma energia maravilhosa e divina. 7. Eu amo abundância ter dinheiro. Livremente através de mim. 8. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. 5. Eu simplesmente agradeço. 2. Eu tenho muita facilidade em administrar meu dinheiro. Minha mente. 4. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância. Eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. O dinheiro. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Eu amo. 7. 4. Existem provisões ilimitadas. Nasci, e elas vêm até mim ser feliz, com infinitas prosperar financeiramente. Eu me abro 5, para a prosperidade 5, ilimitada 2, que existe 7, em toda a parte. O meu dinheiro. 7. Eu pago minhas contas com amor e alegria. Abundância flui livremente através de mim. Meus pensamentos com relação 5, ao dinheiro. Todas as minhas 6, necessidades 6, estão 6, atendidas. 0. Eu simplesmente agradeço. 7. Existem provisões ilimitadas. 4. E elas vêm até mim. Eu domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são somente de abundância e prosperidade ilimitada que existe em toda 2, parte. 0. O dinheiro é uma energia maravilhosa 7, e divina. 4, alegria, eu amo abundância, ter dinheiro. Livremente, eu nasci para ser feliz todas e prosperar financeiramente. 2, eu simplesmente 0, agradeço. E fico eu tenho muita facilidade 7, em administrar 4, meu eu dinheiro. Domino a minha mente. Por isso, meus pensamentos são 8, somente de eu sou digno e merecedor de prosperar financeiramente. 5. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre 7, grandiosos. Eu amo 4, ter dinheiro. Existem provisões ilimitadas. 8, elas assim, vêm até mim ser feliz, de infinitas prosperar financeiramente. 5. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda a parte. 7. Meu dinheiro.